Estamos com tudo de bom e agora vamos conversar sobre algo sério. Você já viu alguma criança perdida na praia e não soube o que fazer? Não soube? Então fica, você também fica de olho, fica atento nos seus filhos toda hora, ou você dá aquele deslize e a criança já não tá mais ali. Pode acontecer, né? E eu tô aqui com o Jailson, que é o subtenente do Corpo de Bombeiros de Alagoas, e já foi registrado mais de 20 desaparecimentos nas praias apenas no primeiro dia do ano. Não foi isso? Isso, só na Praia do Francês, esses 20. É preocupante, né, menino? Que coisa, muito. Seja bem-vindo, obrigado por pela nada, sua presença, por tá? Nada. Tudo de isso bom. Também a gente até atenta aí, o Conselho Tutelar, para ficar mais atento nesses eventos, porque a gente vê o descaso e o despreparo dos pais. É, deixar ciente também as pessoas que existem essas pulseiras em todos os postos guarda-vida, na capital, na Praia do Francês, Praia do Gunga, Barra Nova, Posto 7 na Jatiúca, Jacarecica, Mirante, onde tiver um posto guarda-vida, você vai encontrar só, essas gente, pulseiras, mostrar, que ajudam muito. Vamos mostrar essas pulseiras aqui, né, do Corpo de Bombeiros Militar de Alagoas, pulseira de identificação, ou seja, já isso aqui tem o nome da criança, se coloca e explica para o pessoal de casa o quanto é importante o uso dessa pulseira na criança. Facilita muito, tanto para nós, guarda-vida, que tiver lá o bombeiro que encontrar essa, normalmente as pessoas trazem, levam essas crianças até os postos, mas facilita para a gente, já ligaria para essa pessoa entrar em contato, ou a própria pessoa que encontrou, já viu que a criança tem uma identificação, tem nome, tem um telefone, já entraria em contato com esse adulto que, por acidente também, a gente não pode dizer só irresponsabilidade, às vezes acidente, criança realmente cega. Me diga uma coisa, e o que fazer? A gente sabe que existem algumas técnicas de quando a gente encontra uma criança, né? Deve levar o Corpo de Bombeiros? Tem alguma outra técnica para chamar a atenção dos pais? O que fazer quando se depara com esse desespero, realmente? Olha, aqui em Alagoas a gente não tem um hábito, eu acho que você comentou uma vez, de algumas praias, não lembro qual estado, que as pessoas batem palma para chamar a atenção do público para a areia, para o local, e vai estar a criança no colo, sai batendo palma, todo mundo sai batendo palma, ali realmente funciona. Para um local que não tem guarda-vida, seria até o ideal, se a gente criar esse hábito e aproveitar, né? Não tem nada melhor do que uma coisa positiva, né? Que a tecnologia, a internet mostrou. Se vale a pena, por que não utilizar esse meio também? Mas encontrou a criança desaparecida? Olha, onde tem posto guarda-vida, mais interessante, porque pelo menos aqui em Alagoas a gente tem um hábito de levar para o posto guarda-vida, e uma criança andando com um guarda-vida, para as pessoas que estão visualizando ali na praia, já sabem que aquela criança está perdida. Então fica mais fácil de entender. Sim. Então quando leva para a gente, a recíproca... O entendimento das pessoas é muito mais rápido e a gente consegue muito mais rápido entregar, devolver a criança ao adulto ou responsável. E os cuidados que os pais ou responsáveis devem ter, quais são? Primeiro, chegar numa praia, você não conhece, se não tem um posto guarda-vida, pelo menos procurar as pessoas nativas do local, perguntar onde é seguro e não seguro, questão de segurança, questão do mar. E criança, não dá. O ideal é um braço de distância estar colado. A gente teve uma criança de 2 anos perdida. Criança de 2 anos perdida é meio complicado, né? A gente é mais para abandono. Porque uma criança de 2 anos mal anda direito. E ela se perder do adulto, então esse adulto deixou muita vontade. Então tem esses cuidados. A distância que a gente fala é um braço de distância da criança. Um braço. E a idade da criança, para deixar ela tomando banho ali, ficar só de olho, existe também visualizando isso? Existe, mas assim, criança 4, 5, até 9 anos, o ideal é que o adulto sempre esteja com lá. A gente quer a comodidade de, vou curtir a praia, a criança vai brincar, é o lazer. Só que esquece que, quando ela está do teu lado, o ângulo de visão da criança é diferente do nosso. A gente, eu saindo daqui, voltando, olhando para o sentido contrário, eu consigo visualizar onde a gente está. Mas o ângulo de visão da criança, uma barraquinha, um ambulante, um carrinho ficou na frente, ela já não vê mais o local de volta. É preocupante, né? É isso. Vocês já se depararam com alguma vez com isso? Pelo menos assim, eu como tenho muitos sobrinhos, até eu mesmo, não sendo a mãe, sendo tia, eu fico olhando direto. Fica de olho. Porque é tudo, a criança, ela cega mesmo. Tá todo mundo ali brincando, se divertindo. Não, hoje agora eu olho as crianças, agora vai tu. Faz um revezamento, isso funciona, é legal. Mas um tem que estar olhando, tem que ter. Outra coisa que seria interessante é uma ideia. Já deixa bordado também na roupinha da criança, o seu nome, isso, o nome da criança, o telefone de contato.
já deixa bordadinha na roupa dela de praia. Um colar, alguma coisa. Caso que você não vá para uma praia que não tem, é legal você já deixar a sua criança identificada. Porque acidente acontece, realmente. Às vezes as crianças se intertem com... O cara tá vendendo aquelas bolinhas de sabão, sai correndo, na volta ela não consegue mais ver onde estava o adulto. Fatalidade acontece também. Não é só culpa do adulto também. Eu me deparei com uma situação dessas aqui em Maceió e a criança estava perdida e ela ficou perdida, se perdeu duas vezes, na verdade. Então, uma mulher, né, se prontificou e levou a criança pela orla primeiro, depois pela beira da praia e, graças a Deus, encontrou a mãe que estava muito aflita, estava gritando, porque realmente causa, né, pânico, causa medo. E na criança também, que ela estava muito assustada. Cria um trauma na criança, é isso assim. E o pior, que às vezes os pais dizem para não conversar com os estranhos. Aí a criança vai ou não vai confiar. E ela fica muito assustada. Outra forma também é interessante avisar, aconteceu, se a gente fosse se perder aqui, vai para o posto guarda-vida, não vai para qualquer estranho, mas peça para ir para lá. Então, a identificação. Caso a praia não tenha um posto guarda-vida, a gente aconselha isso, deixar a tua criança identificada. Vai pra praia, deixa bordar. Você não tem perigo. Você já compra a sunguinha dela, já manda bordar com o nome e um telefone de um responsável. Se acontecer um acidente, todo mundo já vai saber com quem entrar em contato. Outra questão preocupante é a questão do afogamento nesse verão, né, gente? Férias, janeiro, carnaval também tá chegando. Então, a criança pode usar aquelas boias? Tem alguma boia adequada? Ou a boia é perigoso também? Olha, a gente diz o seguinte... É uma falsa segurança. A boia é uma falsa segurança, né? Ela pode bater, esbarrar, furar, a criança brincando também. E pode sair do braço, principalmente aquelas de bracinho. É muito... Se você tiver com uma criança do lado, é útil. Pode ser. Mas assim, não achar que aquilo ali é uma segurança que pode deixar a criança à vontade numa piscina, numa praia. É uma falsa segurança. Valeu, né? Muito interessante as dicas, né, gente? Muito obrigado, viu, pelas suas informações, pela sua vinda aqui. Eu que agradeço. Né? A gente tava falando agora há pouco de trabalho, né, gente? E também tem concurso, né, pros concurseiros de plantão. Muitas novidades hoje saíram nos sites. E existem 3 oportunidades para passar em concurso público. Então, atenção, então, que os editais já foram publicados, viu? Ao todo, mais de 1.000 vagas para os concursos na Secretaria de Educação de Alagoas, também no Tribunal de Justiça de Alagoas e na Companhia de Saneamento de Alagoas, Casal. Quem está estudando, então, se liga aí nas inscrições. Que bom, né, gente? Então, oportunidade de emprego, de concurso. Então, parece que 2018... Está começando com o pé direito. Está começando bem? É isso? Graças a Deus. Ontem a gente estava com uma taróloga aqui, uma terapeuta holística, e ela trouxe para a gente essa energia. E hoje com você também, né? Pra gente se espiritualizar e se manter mais em. Vamos ouvir mais um pouco de um mantra pra gente encerrar bem o Tudo de Bom de hoje. Agradeço muito a presença de vocês. Obrigada. Volte sempre, tá? Eu agradeço também em nome do Corpo de Bombeiros. Vamos então, agora encerrando o Tudo de Bom, tá? Amanhã tem muito mais, a gente fica por aqui, tá? E muito obrigada pela sua companhia. Vamos terminar se harmonizando ainda mais. Yasodhanandanam Brajajanarandanam Yasodhanandanam Brajajanarandanam Jamunatira Vanachari Hare Krishna Hare Krishna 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 Krishna, Krishna, Krishna.